Vamos Hã? lá, chat, dá uma brincada no abiso. Vê assim se a gente sobe um pouquinho essas camadas aqui. Todo então, peito 60 assim, só espero o retorno da Raiden. Boa. Mas o oh, Black Angel, o que você que tem dúvida? Manda, manda pro peito do pai. É o peito nerd. É o peito nerd. Eu... Hum, 20 desse negócio aqui, isso é chato, velho. Ou se é chata pra caramba, hein? Deixa eu ver aqui. Qual livro tá? Livro de Sinfonia? Não. Vamos colocar esse outro livro aqui, porque esse aqui ele beneficia a gente mais, né? Ah, vou colocar o... Como que é o nome do, do personagem novo? Galera, olha o Shell como é que ficou agora. Olha isso. Muito bom, né? O personagem do mostrar é o Mika. É, eu coloquei o Mika. Casal, tá vamos tarde, ganhar 20 tiros de, de 28 no nível? Boa não ajuda, vai ser bem valeu. assim, não. Vai ser pro login, Liro. A gente vai ganhar 10 tiros, basicamente, 400 gemas por... Caramba, nem fiz o outro abismo. Vamos ganhar 400 gemas por dia durante 4 dias. Tá ligado, e o outro vai ser um evento de login, padrão. Eu não, sou, eu não sou um casual que fica sem câmera, o cara já mostrou a cara, ele fica sem câmera na live. Sem sentido nenhum. Quero né? Não, eu quero não. deixar a câmera só para eventos como jogos de medo. Ai. Ai. É mais divertido, tá ligado? É mais divertido você fazer live jogando jogo de terror. É o bom descer. O bom desse evento é que eu vou poder farmar meus livrinhos, que eu preciso de muito, que eu tô colocando tudo no 80. É, vamos jogar o time crime mesmo. Mick é muito maltratado. Sou você, Inudito. Ô, Slade, você fala tanto pro Xiao. Slade, você fala tanto é do Valeu, Cadê Catupirim pelo follow? Muito obrigado. Eu tô sentindo repulsa do Shell, de tanto que você fala dele. Que tô... isso, cara. Não, é o cara, ele floda o Discord de Xiao. Ele floda os comentários de Xiao. Eu não aguento mais. E olha, olha que eu, que eu gosto do esses personagem. Pelo follow. muito obrigado. Eu gosto do personagem, eu não tô aguentando mais. Pô, não precisa desses dois, né? Vai, vamos... Clicar. Nossa, mas aí eu teria que fechar isso daqui pra trocar o... vou dar dicas, eu Galera, que eu não vejo a hora lá, lá, de você ter uma opção de editar o personagem aqui no abismo. Nessa parte aqui, ó. Porque, pô, é muita sacanagem não, do Genshin, você tem hora. que voltar... é Você tem que sair do abismo aqui para você ir lá trocar a arma do teu boneco para vir pra cá. Isso é muita sacanagem. É outra coisa que o Genshin deveria ter me corrigido. Que isso, Tom. Ele é só muito fanboy. Aí Porque eu... isso é sacanagem, pô. Eu acho que devia ter os artefatos... Devia ter... Como que fala? Uh, você loca os artefatos e você pode usar O que vocês acham, um chat? Loca os artefatos. casurra Nossa, é mó chato. Você tem que vir cá, fechar o bagulho pra tu ir lá trocar a do teu boneco pra tu entrar de novo, pra tu montar a tua equipe, pra tu poder entrar na parada. Que parada que chata, velho. para vocês aqui. Cadê ele? Cadê ele? O Shizuku. Pronto, vamos com esse time totalmente randômico. Sem healer, porque o pai não tem medo da morte no Genshin. Aí, pronto. problema resolvido. O Bennett não é é minha... Não, mano, não, mano, o Albedo eu... vai ser só para ajudar na proficiência. Quando eu lutar de Shang junto com o Shield. Olha o robô nerd. O robô nerd tá na cal, gente. Dessa vez é ele que tá bugado, não é eu não. <laughs> eu, acho... eu acho sacanagem esses bichinhos aqui, velho. É meu roio. Colocar a gente para eliminar esses bichinhos, Olha só, são tão fofinhos eles, bonitinhos, né? Os cogumelinhos. Seria legal fazer build. já para selecionar -se na... exatamente que aparecer, seria muito bolado se tivesse isso. E aí, player, tô te ouvindo. Tá me escutando. Ah, minha tô, live tô. caiu. Ah, cara, por que, que minha live sempre cai, velho? Pô, player, ah, você velho. tem que, vai ter que tocar de provedor de internet, cara, não tem jeito Não, a minha internet é boa. É boa desse jeito ou que, chat? Você já virou, hein? Casual, qual é a função do Albedo? O Albedo, ele deixa que... ah, o AD dele aqui, ó. Tá ele dá pro ah, na loot. Mano. Eu tô ouvindo, play. Não, eu sei, mas eu tô. Mas eu odeio quando a live cai. É, não eu tem. Eu tava jeito. com sete pessoas. Oh, agora... Quando eu ulto, o Albedo, ele dá. Se eu não me engano, acho que 120 de preeficiência, entendeu? Não sumam sete pessoas. Então eu não é muita coisa. Vocês. É insuportável. O que eu tava comentando é que eu amo quando a minha sucrose dá 40 mil de dano. Ah porra, seu cross-DPS vazou. É, é legal, cara. Pior que não fez faz muito sentido esse time que eu fiz, em vez do teria que tem não um healer, né? Por causa do negócio aqui, ó. Porque deveria ser a Shangling pra ela combar junto com o Shadge. Sino, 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 Sino. Não, o Albedo é um sub-DPS é um muito f... forte. Isso é inegável. Aqui a gente faz isso, a gente faz isso, a gente faz isso, a gente faz isso. Mano, eu, uma coisa que eu não gosto da Sucrose é quando não, a ultimate dela não pega o elemento. Pra mim ela é mais chata de pegar elemento. De todos. Você acha que o anemo dela é meio ruim de absorver? É, o do caso é o mais fácil depois o vente. De vez em quando não pega, saca? Uhum. Boa noite, natural. Natural Guinness. E aí, baby, como é que tu tá? Ah, é, tem então, um tá Galera, joão, lembrando, natural. tá? Lembrando, tá? Só pra vocês aqui. Quem é inscrito, sub ou qualquer coisinha assim do tipo, tenta vincular o Discord com a Twitch, beleza? Uhum. E quem não for, se quiser também, ainda tá com desconto aí. E lembrando uhum. que quando você vincula com a Twitch, você consegue ganhar um cargozinho lá no nosso servidor, entendeu? Uhum. De sub, né? Já tá indo automaticamente, eu corrigi isso daí. Uhum. Uhum. Você já tem já seu cargo, Play? Pode ficar quieto. eu tenho, mas você devia ter colocado o um YouTube em cima, né? Porque ficou com o cargo do sub. Não, mas eu aí ficou é porque... que... é é que... é eu... bonitinho. Casual, seria build pra Jim, bateria pro Shell? O que seria, player? O quê? Jim, eu bateria pro, é pro melhor... Shell. O melhor... Shell não precisa melhor... de bateria, não, backup? A... Não, precisa sim. É a melhor bateria pro você. Shell com 60 Shell... de custo? Não, é 80, você tá doido? Shell é 60, doido. Tá maluca? Shell é 60 de custo, cara. Ou é 60 ou é 70, 70 se eu não me engano. 70. 70, 70 é. então, perdão. Os dois estavam errados, os dois estavam errados. Confundi com a Rutal, confundi com a Rutal. Os dois estavam errados. Mas ele precisa, de ele precisa de uma bateria sim. Mas a melhor bateria pro Xiao é a Sucrose. Obrigado, Slade. Slade é o que mais sabe dessa desgraça. Ah, eu esqueço dessas pessoas. A melhor, a melhor bateria pro Xiao é a Sucrose. Porque a Sucrose tem dois aids e dá mais energia. O pior que eu tinha esquecido esse rolê do Xiao que não gera partícula. A Jin é bom quando você precisa de um healer nessa composição. Aí, tu não... aí o Bennett tá em outra composição, você não tem Zhongli, aí tu usa a Jin. Não É mesmo, Slade? Vem safado. Aí é, a galera fala, mas do xiao, do xiao, é só saber rotar com ele. Ele não precisa mais é bom tempo. O problema do Shade é que ele não é igual aos outros, né? Fala casual, e aí, Lucas, como é que tu tá? Tranquilo, meu rei? Se ele fosse igual aos outros, ele parasse hum. na hora que ele. Já tipo tô assim, vendo se ele parasse, que ele parou na Valveda. Hora... Na hora que ele parar, tá Tipo assim, ah, falei errado. Se ele parasse a habilidade dele igual a todos, ele seria excelente. De fato. Porque não tem necessidade de você ficar com tanto tempo da habilidade dele ativa. Nossa, meu bot ficou doido. Como consegue vamos. esses pets? O Black Angel, esses pets são. Você consegue através do evento, de eventos? Tem 70 de pit, 120 na RDC1. Acho que dá pra pegar, cara. 70 de pit e 60? Calcula aí. Dá pra pegar. Dá pra pegar C1 tranquilo. Ah. Se você ganhar um 50-50, dá pra tu ganhar. Pegar. Porque vamos vamo contar que você ganha um. Você tira um 5. Mas você tá em quê, ô, ô Lucas? Você tá no 50-50? Ah não, C1 e C2 eu não sei, não, não põe muita fé não. Porque sempre vão tu ir com o pé atrás nesse jogo. Casual, qual é o personagem que é a o gameplay mais difícil de jogo? Eu acho que o Sherry é um que tem as gameplay mais difíceis. A Rutal é um pouquinho complicado, você tem que ficar pulando, tá ligado? Lisa. Pra cancelar a animação. Uh, ok? Lisa. Lisa? Por que Lisa? Ah, porque a Lisa é meio, é meio complexo jogar com ela. Outro também que é bem complicadinho. É e aí, um... Miko. E aí, Miko. É complicado também. Nossa, você tinha outra aqui que tava em mente, mas saiu. Pô, é sacanagem, né? Bom, pra jogar com a gente, tem que ter o uma... um AR máximo. Esqueci Estourado. o nome, cara, do boneco lá, galera. Como é que eu é o nome mesmo? Acho... Esqueci, caramba. Mas tem como jogar multiplayer sim, ô Angel. Eu não sei se... O eu definitivamente esqueci. Ah, tá de sacanagem. Olha isso! Caralho, o bicho deu mole aí no Sheldon, mano. Que que foi isso? Não, né? Não A tal não é outro. Nossa. Puta vida, mano. Como que eu esqueci o nome do boneco assim? Caralho. Não tô lembrado o nome do boneco. Depois eu vou dar uma olhadinha lá no... no... Deles, nos personagens, aí eu lembro dele. Dele ou dela, eu não lembro mais, caramba. Não, a Eula é de boa. A Eula tem um combinho dela, você consegue fazer tranquilo. Não, a Eula tá, é tá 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 a tá valeu, valeu, Xuxa, valeu, Xuxa. Valeu, Xuxa, Xuxa é a Cli. Valeu, eu tava lembrado, era a Cli. É a Cli que é complicado. A <laughs> animação da Cli é uma merda, é muito complicadinha. Depois você pega o Feeling e vai, entendeu?